Fala galera, quem tá falando aqui no canal é Daila Cecília. E no vídeo de hoje a gente vai fazer um negócio bem da hora que eu acho que todos vocês vão adorar. Vem comigo! Primeiro, gente, eu vou posicionar a câmera aqui, ó. Isso, agora que eu vou amarrar um pouquinho da minha cara. A mesa vai ficar apanhando. E galera, no vídeo de hoje a gente vai fazer barulho satisfatório. Vou coisar agora. Vou fazer agora ralar matraca, ralar matraca, traca, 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 ralar matraca, traca. E agora, concha. Agora, gente, vou fazer a lama traca de novo. A lama traca, traca. A lama traca, traca. A lama traca, traca. A lama traca, traca. Gente, agora eu vou fazer o pente. E, gente, olha quem chegou aqui comigo. Vem cá! Eles mesmos! Meu irmão e meu primo! Matraca! A matraca! A matraca! Adeus, meu vovô! E fim dos vídeos!